Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal PhysioBrain. Aqui é o professor Adriano e hoje nós vamos estar encerrando a nossa série sobre alterações respiratórias. Nós já falamos sobre pneumonia, já falamos sobre bronquiolite viral aguda e bronquite. E hoje nós estaremos falando sobre a asma. Então, fica conosco que nós vamos compartilhar essas informações. E não se esquece, já se inscreva no canal, curte o vídeo e compartilha com quem você acha que precisa saber dessas informações. Então, asma, né? O que nós lembramos no primeiro momento que nós falamos ou pensamos sobre asma, né? Nós lembramos de alguma pessoa que tem que fazer uso de uma bombinha, né? Que aquilo é um broncodilatador que vai fazer, né, de modo geral com que os brônquios, né, pulmonares eles se dilatem, né? Mas afinal de contas, por que que nós precisamos, né? Por que que a pessoa precisa de um broncodilatador, né? É muito comum que pessoas desenvolvem asma, né, normalmente por fatores genéticos, né, um fator genético associado, né, que a pessoa nasce com a asma, só que a asma ela pode ter manifestações diferentes de pessoa para pessoa, né? Cada pessoa pode ter, por exemplo, um agente que vai dificultar, vai causar uma inflamação, né, específica, né? Pode ser, por exemplo, um cheiro específico, pólen. Algum fator que vai fazer com que ocorra essa constrição, né, esse espasmo no, nos brônquios, né? Então, a asma ela é caracterizada como esses espasmos nos brônquios pulmonares que fazem com que eles fiquem mais estreitos, né? Então, a oclusão pode ser bem importante. Então, por isso a tamanha dificuldade respiratória que a pessoa apresenta. Né? E tem um sinal muito clássico que pode ser utilizado, né, para identificar a asma, né, que é característico, é o chiado no peito, né? Então aquela pessoa que quando respira, né, uma criança, né, um adulto mesmo, né, ou um idoso que tem dificuldade para respirar, e se verifica aquele chiado no peito, como se tivesse um gato miando dentro do peito da pessoa. Né? Então esse chiado ele pode ser um sinal de asma, tudo bem? Que é caracterizado então como esse espasmo na região dos brônquios pulmonares ali, que fazem com que ocorra dificuldade de respiração, dificuldade respiratória, e aí vem diversas alterações que podem ocorrer decorrentes do processo de retenção, né, de CO2 exacerbada ali, a pessoa pode ter algumas alterações decorrentes desse processo. Mas de forma geral, o que nós queremos destacar aqui, que é uma alteração pulmonar que tem repercussões na vida da pessoa. A pessoa precisa de fazer o uso de um broncodilatador, fazer um acompanhamento de saúde periódico, né? Então, se você tem asma ou conhece alguém que tenha asma, né, passa esse vídeo para ele, para que essa pessoa possa ter uma noção, né, de forma geral, como funciona e que ela possa, né, nós possamos fazer o encaminhamento sempre que possível ao serviço de saúde mais próximo, como quando identificarmos especialmente alguma crise, né, que nós possamos estar sempre atentos aos sinais, aos sintomas que a pessoa apresenta. Tudo bem? De forma geral é isso. Se ficou alguma dúvida, escreva aqui nos comentários. Vamos continuar compartilhando essas informações. Vamos, espalhar informações de saúde de qualidade, de forma simples e acessível para todos, para todas as pessoas. Um abraço e nos vemos nos próximos vídeos.